Olá, turma linda do Jardim 2! E aí, tudo bem com vocês, meus amores? Vamos a mais uma aula. Hoje é sexta-feira, 2 de outubro. Chegamos no final de semana, turminha. Vamos trabalhar hoje para descansarmos amanhã. Hoje temos aula de natureza e de português. E na matéria de natureza, nós vamos pensar um pouco sobre onde vivem os animais. E aí, galerinha, vocês sabem onde mora o sapo? E a galinha? Onde vive a galinha? E o cavalo? Onde vive o cavalo? Coelhinho. Onde vive o coelhinho? E o jacaré? Vocês sabem onde ele vive? Onde vivem os peixinhos? E aí, galerinha? Lembraram onde vivem os animais? Para não termos dúvidas, vamos ver onde vivem cada grupo de animais. Qual dos animais é terrestre? O golfinho, o peixe, o coelho ou o tubarão? O coelho é um animal terrestre. Qual dos animais é aéreo? O cavalo, o beija-flor, a onça ou o macaco? O beija-flor é um animal aéreo. Qual dos animais é aquático? O peixe, o gato, o cachorro ou o ratinho? O peixe... E na página 281 do nosso livro de natureza, vocês vão fazer uma atividade super legal. Vocês vão colorir os animais que vivem na água e vão fazer um X nos animais que vivem na terra. E hoje nós temos um quebra-cabeça. Olha que legal, turminha. Você já montou um quebra-cabeça? É muito interessante, não é? Ó, e faz a gente pensar. Isso é muito bom. Aqui na página 282 do nosso livro, está pedindo para vocês pegarem as imagens que está na página 283 e recortar e montar aqui na página 282. E vocês vão montar um quebra-cabeça de um animal que vive na água e na terra. Qual que é esse animal? O que é o que é? Parece um cachorro. Não vive nem aqui no nosso meio, nem na cidade, nas ruas. E diverte-se uivando para a lua. Ah, turminha esperta, vocês já sabem, né? É o lobo. O lobo uiva para se comunicar com o seu grupo. Olha só que ele olha para a lua, como a gente já falou. Está faltando a lua aqui. Vamos desenhar uma lua bem redondinha, tá ok? E aqui embaixo, cubram o pontilhado da consoante L minúscula e a consoante L maiúscula. Caprichem! E acabou a nossa aula de hoje, turminha linda! Mas se Deus quiser, daqui 2 dias a Tia Eliane está de volta com muita animação aqui juntinha com vocês, tá bom? Beijão no coração, meus amores. Fiquem todos com Deus, cuidem-se e até segunda-feira. Bye, bye. Até breve.